No momento de indignação, ocultei de ti o meu rosto, mas com amor eterno me compadeci de ti, diz o Senhor, teu Redentor. Hoje, quinta-feira, e o Diário da Esperança vai falar comigo e com você. Nós vamos aprender hoje na historinha a sermos, sim, seres humanos melhores. Nome da historinha, Alma Leve. Já diz muita coisa, não é mesmo? Um dia, entrei numa lanchonete perto da esquina, pedi um café e vi que o guarda estava olhando o carro estacionado um pouco à sua frente, em cima da faixa de pedestre. Tirou o bloco de multas e escreveu quando eu saí e falei com ele: "Bom dia, seu guarda." Ele não respondeu e eu argumentei que a roda do carro estava fora da faixa. Ele não me olhou, mas prestou mais atenção ao carro e observou os pneus. E nesse momento foi que também vi que eles não estavam em condições de uso. Então eu disse: "Desculpe, seu guarda, mas hoje mesmo foi que percebi que esses pneus estão no momento de serem trocados." Só então ele me olhou, já abaixando o bloco de notas. Percebi que ele duvidava da sua resolução de escrever a multa. Nesse mesmo momento, uma velhinha estava parada perto da faixa e percebemos, eu e o guarda, que ela estava com dificuldade para atravessar. Então me antecipei a ele e ajudei a senhora. Quando voltei, o homem tinha guardado o bloco de notas. Então eu sorri para ele e disse: "Você é gente boa, gente muito boa, seu guarda." E ele me disse: "Você merece." E saiu. Fiquei encostado no carro esperando que o guarda se afastasse, para que não descobrisse que eu não era dono do carro. Quando o homem ia desaparecendo na esquina, uma senhora ainda muito jovem vinha chegando com uma sacola numa das mãos e uma criancinha no colo na outra. "Dá licença, moço", ela disse, querendo entrar no carro. Eu me afastei e ela abriu a porta do lado da calçada e colocou a sacola no banco. Então eu resolvi falar: "Olha, moça, estacione um pouco mais distante da esquina, senão qualquer dia pode levar uma multa." "Ah, sim, obrigada. É que meu filho está doente, tinha uma hora marcada com o médico e não pude encontrar outro lugar melhor." Eu sorri para ela, balancei a cabeça, aprovando. Ela entrou no carro e saiu. Então voltei para a lanchonete para tomar meu café. Já estava frio e tive que pedir outro. Paguei satisfeito os dois porque tinha a minha alma leve. O que a gente aprende com essa historinha tão bonita, repleta de gentileza? O importante da vida é ter uma alma leve e confiar nos planos de Deus. Por isso, vivei tudo sem murmurar. Confie que Deus, Ele vai cuidar de todas as coisas. Faça a sua parte. Faça o bem neste mundo. Esteja sempre com o coração disposto e Deus vai cuidar de você em todas as situações. Tenha uma alma leve. Momento de rezarmos juntos e com fé o Terço da Esperança. Eu espero, meu Pai eterno, com firme confiança, que pelos merecimentos de nosso Senhor Jesus Cristo, me dareis as graças necessárias para viver os vossos mandamentos e fortalecer a minha fé. Não me deixes desanimar, dai-me esperança. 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 Eu espero, meu Pai eterno, com firme confiança,
que pelos merecimentos de nosso Senhor Jesus Cristo, me dareis as graças necessárias para viver os vossos mandamentos e fortalecer a minha fé. Quando sinto medo e angústia, dai-me esperança. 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 Eu espero, meu Pai eterno, com firme confiança, que pelos merecimentos de nosso Senhor Jesus Cristo, me dareis as graças necessárias para viver os vossos mandamentos e fortalecer a minha fé. Na preocupação com entes queridos, dai-me esperança. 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 Eu espero, meu Pai eterno, com firme confiança, que pelos merecimentos de nosso Senhor Jesus Cristo, me dareis as graças necessárias para viver os vossos mandamentos e fortalecer a minha fé. Na enfermidade e desemprego, dai-me esperança. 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 Eu espero, meu Pai eterno, com firme confiança, que pelos merecimentos de nosso Senhor Jesus Cristo, me dareis as graças necessárias para viver os vossos mandamentos e fortalecer a minha fé. Nas lutas do dia a dia, dai-me esperança. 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 O Senhor renova em nós a esperança, renova em nós a força. O Senhor, Ele alcança cada um de nós com uma graça, assim como alcançou a vida da Ana Maria Sério Lopes. Ela é de Curral Novo, do Piauí, no Piauí. E ela nos diz assim, contando a sua graça alcançada. Em junho de 2016, meu pai, Norberto José Lopes, apresentou uma forte dor na barriga. Ele ficou internado por 3 dias, mas não houve nenhuma melhora. A dor só aumentava e a barriga dele começou a crescer. Os médicos resolveram encaminhá-lo para outra cidade com mais recursos.
E a Ana Maria continua nos contando. Diante disso, nos desesperamos e recorremos ao Divino Pai Eterno, pedindo por sua cura. Depois de vários exames, ele foi diagnosticado com câncer no intestino. Ele teve que fazer uma cirurgia de urgência e utilizar bolsa de colostomia. Ele ainda passou por 18 sessões de quimioterapia. Em março de 2019, foi confirmada a cura, graças ao Divino Pai Eterno. Nós continuamos acompanhando as novenas como forma de agradecimento. Ao seu pai, Ana Maria, o que nós desejamos é muita saúde e muita paz. Aliás, nós desejamos muita saúde e muita paz a todos que sempre estão conosco aqui na TV das Bênçãos do Pai. Eu tenho certeza que a Ana Maria e toda a família têm acompanhado a nossa luta para evangelizar. Por isso, se você ainda não faz parte da nossa família de amor, vem se unir a nós e vamos abraçar juntos essa grande missão. 62-3506-9800. Estamos esperando a sua ligação para você sim fazer o seu cadastro e evangelizar com a gente, porque nós temos um Deus que nos ama. É o nosso querido e amado Pai Eterno. Por isso, com fé, nós rezamos assim: Meu Pai Eterno, eu espero em vós, porque sois infinitamente poderoso e cheio de misericórdia. Sois fiel, sempre fiel em vossas promessas. Senhor, aumentai a minha esperança. É com essa certeza no coração de que o Senhor sempre aumenta em nós a esperança e a força que eu deixo aqui o meu abraço e peço: nos cele e nos guarde, Senhor, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Até o nosso próximo encontro.